simpatia, Nossa Senhora da Conceição passando e dizendo que a igreja está em campanha, campanha da fraternidade contra a fome. 33 milhões de pessoas passam fome no nosso país. 33 milhões de pessoas. É muita gente. E é por isso que a nossa igreja é atenta, a nossa igreja é zelosa, a nossa igreja é cuidadosa e trata dos temas quentes da nossa realidade. Um desses temas é o tema da fome. Então a Igreja Católica fez em 2023 essa campanha. Ao ver a multidão faminta, vosso filho se encheu de compaixão, abençoou, repartiu 5 pães e 2 peixes e nos ensinou: dai-lhes vós mesmos de comer. Confiantes na ação do Espírito Santo, nós vos pedimos: inspirai-nos o sonho de um mundo novo, de diálogo, justiça, igualdade e paz. Ajudai-nos a promover uma sociedade mais solidária, sem fome, pobreza, violência e guerra. Livrai-nos do pecado da indiferença com a vida. Que Maria, nossa mãe, interceda por nós, para acolhermos Jesus Cristo em cada pessoa, sobretudo nas abandonadas, esquecidas e famintas. Amém. E ao Pai e ao Cristo nosso bem, glória ao Divino Espírito. Amém. De novo, em corte. Glória ao Divino Espírito. Amém. Vocês que vieram, que valorizaram esse momento, que deram intensidade a essa caminhada, é por vocês que nós rezamos.